Revelada a verdadeira escala do tubarão Megalodon. O animal era realmente imenso. Elon Musk diz que são grandes as chances dos primeiros habitantes lá de Marte morrerem. Será que estamos procurando os extraterrestres da forma correta, buscando por sinais de rádio? E China pousa uma misteriosa nave reutilizável que passou 2 dias em órbita. Essas e outras notícias você só vai ver onde? Nesta edição do Almanac Assombrado. Solta a vinheta, Ana! Assombrados, Matheus na área com mais uma edição do Almanac Assombrado, este quadro que eu trago de segunda a sexta-feira aqui no melhor canal do YouTube, com certeza absoluta, o Assombrado. Vou ver se tá tudo certo aqui, né? Tá gravando tudo certinho, bonitinho. É isso aí. Bem, aqui tá meio travado aqui minha captura de tela, hein? Será que tá certo? Vamos, deixa eu ver aqui, né? Vai que tá dando chabu aqui. Não, tá bonitão. E aí, como é que foram? Aproveitaram bem o feriadão? Descansaram? O que que vocês aprontaram aí? Semana efetivamente começando hoje, né? Começando na terça-feira. E separei notícias muito interessantes para vocês aqui. Vamos começar sem enrolação falando aqui, ó. Escala real do tubarão Megalodon revelada. Nós temos hoje o tubarão branco. Um tubarão que põe medo nas pessoas, né? Ele é grande e tudo mais. Mas ele não se compara ao tamanho do Megalodon. Só pra você ter noção, um ser humano de tamanho aí médio seria do tamanho, tá, da sua barbatana dorsal. Pra você ter noção o tamanho que era o animal. Ele media até 18 metros de comprimento e viveu até 2 milhões e 600 mil anos atrás nos mares aqui. Mas alguma coisa aconteceu que fez eles ficarem extintos. Por mais de 20 anos, eles dominaram ali os oceanos e não tinha nada que botasse medo neles, tá? Agora, um novo estudo realizado por cientistas do Reino Unido revelou pela primeira vez o quão grande o Megalodon realmente era. Eles, para chegar nesses valores, usaram estimativas anteriores do comprimento do seu corpo. Um Megalodon medindo 16 metros de comprimento, acredite-se agora, teria uma cabeça medindo quase 5 metros, 4,65 metros. Uma barbatana dorsal de 1,62 metros e uma cauda de 3,85 metros de comprimento. Só para você ter noção, o pé direito das casas, da parede que você está, e geralmente, tá, se você estiver num normal, ele varia entre 2,80 e 3 metros. A cauda dele tinha quase 4. Então você pode já ver o tamanho da cauda do bicho, ter uma noção. Fizeram um vídeo aqui, tá? Mostrando algumas coisas aqui, falando um pouquinho da escala, né? Ó, tá vendo? Esse é o grande tubarão branco, 1.900 quilos. O maior animal que a gente tem, tá? O maior animal é a baleia azul. Ela chega a ter 25 metros de comprimento, pesar de 50 mil a 150 mil quilos. Vamos lá, o que interessa. Achei que ia começar aqui, vamos lá. Olha, um homenzinho, aí depois veio um tubarão, o megalodon, aí eles estão colocando lá a escala animal. A baleia azul aqui, ó. Um ônibus, um elefante, um tiranossauro rex e um ser humano. O megalodon não é maior que a baleia azul, mas ele dá muito mais medo que a baleia azul, né? Então era um animal realmente grande. Duas cobras gigantes caem do teto na casa de um homem. Olha o que aconteceu lá perto de Brisbane, na Austrália. Um homem estava na casa dele quando do forro da casa caíram duas cobras, cobras de tapete, o nome delas, medindo cada uma mais de 2 metros. Uma media 2 metros e 80 centímetros e outra 2 metros e 50 centímetros de comprimento. Tem uma reportagem aqui que mostrou. Então aqui tá, aqui ó, a casa do rapaz, esse daqui é o caçador de cobras, né? Eu já disse que lá na Austrália tá tendo um boom de cobras, porque muita gente tá ficando em casa por causa da pandemia, então descobrindo cada vez mais cobras e tá começando ali a estação quente, né? Então você vê aqui atrás um buraco já no teto, por quê? Olha o tamanho das cobras que... Não, pera aí, você já imaginou isso? Olha aqui. Você imaginou isso? Você tá lá na sua casa quando... desaba do teto, duas cobras com quase 3 metros de comprimento. Olha elas aqui no chão, ó. Ah, rapaz, olha isso.
Eles acreditam que essas duas cobras, o repórter aqui, ele tá, o apresentador, melhor dizendo, ele tá meio inconformado, cara. Eles acreditam que essas duas cobras estavam atrás de uma fêmea. Só que não acharam a fêmea. Então isso pode indicar que ainda tem uma cobra grande dentro da casa do cara, escondida em algum lugar que eles não conseguiram encontrar. Que situação, hein? Ah, olha aqui o tamanho das cobras. Não, aí não dá. Stonehenge em minha altura, auxilia em estudo acústico, pegaram Stonehenge, né? Hoje, essa é uma foto de Stonehenge, né? A gente tem algumas das rochas ali, né, que formavam. Mas quando Stonehenge estava completo, lá no seu auge, era diferente do que está hoje. Então, os cientistas reconstruíram, usando técnicas avançadas de escaneamento e impressão em 3D, o Stonehenge daquela época da escala de 1 para 12, tá? E viram que qualquer um que estivesse no centro ali daquele círculo de rochas, né, naquele monumento megalítico, teria a acústica aprimorada, certo? Então o ritual ali poderia ser bem impactante, tanto visualmente quanto acusticamente. Ah, eles disseram que não foi projetado para ser assim, mas que deu esse resultado ali na hora que eles fizeram os testes acústicos nessa escala de 1 para 12. Elon Musk, os primeiros colonos de Marte morrerão. O Elon Musk já tá falando o seguinte, cara, que o problema agora não é nem mais ir para Marte, tá? O problema agora é você conseguir construir a cidade em Marte, porque pelo visto para Marte vai. Ele tá fazendo teste, tá, com a Starship, a nave que ele tá desenvolvendo para levar, e teve um teste agora, semana passada, do voo de 150 metros da Starship para ir de um ponto ao outro. Olha que legal isso daqui. Starship tá aqui, ó. Tá vendo ela aqui? Essa nave imensa, ó. Você vê os prédios próximos, tá vendo? Ela é grande, cara. E a bichona tá voando, meu amigo. Subiu 150 metros e vai pousar em outro lugar. Então eles estão fazendo cada vez mais testes. Esse foi o SN6. Tinha acabado de fazer o SN5, que era só tipo levantar, voo e pousar. Agora conseguiu ir de um lado a outro. E é essa nave que eles querem colocar ali. Até, se eu não me engano, quase 100 pessoas, né? E mandar para Marte. Vão ficar 6 meses em órbita e depois chegar em Marte e começar todo um processo de construção. O Elon Musk disse que muitas dessas pessoas, provavelmente, que forem para Marte, acabarão falecendo, acabarão morrendo. Então tá andando o projeto, meu amigo. O Elon Musk, a gente fica falando que é meio doido, ele conseguiu fazer o foguete dele, o Falcon 9. Inclusive, a gente viu ali o lançamento do Falcon Heavy, que levou o carro dele, né, o Tesla, lá para orbitar perto de Marte, o nosso planeta, o nosso estrela, o Sol. Estamos vendo a Neuralink, estamos vendo aqui o Starship. Eu acho que ele também falou, o Elon Musk, o Hyperloop. O Hyperloop é do Elon Musk? Por favor, coloquem nos comentários aqui, é um modo de transporte revolucionário que ele quer fazer também. Põe nos comentários aqui para eu saber, tá? Será que nós estamos procurando sinais alienígenas errados? O SETI, né, que é o principal nome nessa busca, que usa os rádios telescópio, principalmente o de Arecibo, para receber sinais de rádio de todo aí o universo, filtrar e ver se tem algum que faz alguma sequência, alguma lógica e seria de uma civilização tão avançada quanto a nossa, pelo menos, pode estar procurando de forma errada. E se os extraterrestres, as civilizações, descobriram uma nova forma de comunicação e essa forma de comunicação a gente ainda não descobriu. E quando descobrir, vai poder sintonizar e ver que está repleto de mensagens aí no espaço, a gente só não conseguia ouvi-las. Vamos dizer o seguinte: nesse momento, imagina que você não sabia que existia um aparelho chamado rádio. Aí você pega e descobre que esse aparelho, na hora que você liga o botão e gira as estações, tem muita estação. Nesse momento ali de pessoas falando, você nem fazia ideia que acontecia isso. Então eles estão vendo isso daqui, que essas civilizações podem ter descoberto ali uma nova forma de se comunicar eficientemente, né? Porque as ondas de rádio vão à velocidade ali da luz, 300 mil quilômetros por segundo. Mas isso é pouco perto das distâncias do universo. Precisa de uma forma mais eficiente. Será que essas civilizações descobriram? Vamos aguardar, porque quando a gente descobrir se isso acontecer, vai ser um choque para todo mundo. Falar, olha, estava aqui até agora e a gente nem percebeu. Câmeras da ISS flagram o objeto. Então, isso daqui foi lá em abril, dois cosmonautas
russos, né? Como eu disse, não preciso falar que cosmonauta é russo. É um pleonasmo. Só cosmonauta vocês já vão saber que é russo. Taikonauta é chinês e astronauta é americano. Estavam ali fazendo reparações, alguma coisa na ISS, quando passou esse objeto branco aqui, bem rapidamente aqui, atrás dele. Vamos ver aqui. Aqui está. Deixa eu subir aqui um pouquinho. Você vai ver que passa rápido, tá? Você viu que passou aqui um tiro? O que será isso? O usuário aqui, que viu, ele pegou e colocou várias e várias vezes com velocidades diferentes. E quando ele fez frame a frame, ele viu que tinha algo como se fossem antenas. Quer ver? Olha lá. Isso daqui, ó. Você tá vendo? O que será isso? Diversas e diversas explicações estão disponíveis, tá? Mas eu deixo pra você. Será que é alguma coisa dos extraterrestres? Será que é o que isso daqui? Deixe a sua valiosa opinião nos comentários. China pousa nave espacial reutilizável misteriosa após 2 dias no espaço. Não tem nenhuma foto, ou muito menos vídeo, né, desse momento do pouso, mas a agência chinesa lá oficial, né, a Xinhua, disse o seguinte: o governo chinês anunciou que pela primeira vez eles pousaram com sucesso uma espaçonave reutilizável de volta à Terra com segurança, depois que ela passou 2 dias em órbita. O ônibus espacial americano era uma espécie de nave espacial reutilizável, tá? Só que saía mais caro cada lançamento do que se não fosse reutilizável. O que o Elon Musk faz hoje? Ele manda tudo quase reutilizável já. O foguete vai, o foguete volta, estão conseguindo pegar cada vez mais peças e reutilizar. Aí fazem uma manutenção e conseguem enviar barateando um voo. Nesse caso, essa nave espacial foi aí transportada por um foguete não reutilizável, longa marcha. E a espaçonave tem esse nome aqui, ó. Eu vou ler para vocês, que eu treinei bastante meu chinês, ó. Shangfu Xiangyang Xiangyang Hantian Qiyi. De novo, hein? Shangfu Xiangyang Xiangyang Hantian Qiyi. Tá bom, meu chinês aqui. O que quer dizer, eu não sei. Essa sigla aqui, CSSHQ. Ficou em órbita por 2 dias, não se sabe o que estava fazendo lá no espaço, e depois voltou e pousou em Juquian. Juquian no domingo, conforme programado, segundo aí a mídia estatal chinesa. Se tudo ocorrer, será a primeira espaçonave reutilizável da China, uma façanha, considerando que só algumas empresas produziram aí aviões espaciais reutilizáveis, primeiros estágios e cápsulas, a maioria americanos. Considerando que um lançamento custa caro, como eu já falei, e tudo mais. Então vamos aguardar. A China mandou algo para o espaço que pode ser reutilizável, eles falaram. O que será que isso significa? Não tem como saber, né? Lá eles é tudo muito fechado. E para finalizar, este almanac, o transplante fecal trata o alcoolismo com sucesso. Meu amigo, vamos finalizar com uma notícia bem diferentona, né? Pesquisadores da Virginia Commonwealth University descobriram que os transplantes fecais podem reduzir o comportamento de beber em pessoas viciadas em álcool. Sabe o que é um transplante microbiano fecal? É um procedimento no qual médicos transplantam matéria fecal, entendeu? Você faz xixi e matéria fecal, de um doador saudável para outra pessoa. Eles fazem isso para introduzir bactérias saudáveis em seus intestinos e aliviar vários problemas de saúde. É já usado por milênios na medicina chinesa, mas o interesse aumentou aí nos últimos anos após avanços na pesquisa aí do microbioma intestinal. Estudos já foram feitos indicando que poderia tratar o uso de álcool, mas esse é um estudo robusto, controlado até por placebos, no tratamento para o alcoolismo em humanos. Eles pegaram o quê? Recrutaram 20 anos, todos na casa dos 60 anos, com aí quadro clínico de alcoolismo. E também sofriam de cirrose hepática. Durante o estudo, cada um recebeu um placebo e um FMT, né, que é a sigla ali da matéria fecal, ativa, obtido de um único doador com altos índices de certas bactérias. O que aconteceu? Nos acompanhamentos de 15 dias, os pesquisadores descobriram que 9 dos 10 pacientes que receberam o transplante tinham o apetite reduzido, com bem menos metabólicos relacionados ao álcool em sua urina. Enquanto isso, apenas 3 dos 10 homens lá do placebo tiveram resultados semelhantes. Os pesquisadores observaram também que após 6 meses, os homens tratados ali com o transplante microbiano fetal
continuar a exibir menos comportamentos relacionados aí ao AUD. O que é AUD? Deixa eu ver a sigla aqui. Ah, o transtorno do uso do álcool ou alcoolismo. Então essa fase 1 foi concluída e é interessante, eu nunca imaginaria isso, né? Que o transplante fecal ia fazer aquelas pessoas que realmente têm uma dependência crônica do álcool sentir vontade de não beber, pelo menos no nível que bebiam. Galera, então é isso aí. Espero que tenham gostado deste almanaque. Volta amanhã com mais uma edição. Lembre-se, tá? Se você gosta do Canal Assombrado, tem muito conteúdo extra para membros aqui, tá? Hoje é dia do quê? Hoje é o dia que a galera mais gosta dos membros. Hoje é o Proibidão. São relatos ali com temas sensíveis hoje que não podem mais ser contados na plataforma de forma monetizada. Então a gente desmonetiza, já que os membros já ajudam a gente pagando ali um valor mensal. E conta esses relatos para eles. São relatos realmente pesadões. É depois da live da Ana e você pode ser membro. Vai aqui embaixo, tem um botão Seja Membro, clica lá, escolhe o seu nível, são diversas as vantagens e vem fazer parte. Já são milhares, milhares e milhares de membros, tá? Que desfrutam aí desse conteúdo que a gente traz toda semana. Como eu digo, vale a pena ser membro aqui do canal Assombrado. Eu a garanto. Fica com o um trechinho aí do Proibidão da semana passada e nos vemos amanhã. Bye bye! O quarto do ritual satânico. Parece que eu já contei algo assim, mas vamos lá. Olá, Ana, me chamo Fulana, mas vou me descrever neste relato como Suzana. Tenho 18 anos e moro em Santa Catarina. Não vou dizer o nome da cidade, mas tá. É uma cidade de litoral. Esse relato foi escrito em um período de 9 meses, o que é bem incomum. Venho relatando fatos ocorridos comigo por todo esse tempo para mandar para o canal. Sei que parece estranho, mas assisto vocês há muito tempo e quando os eventos começaram a acontecer, não veio outra coisa na minha mente a não ser relatar e enviar para vocês. Esse é um relato longo e espero que me perdoem se tiver algum erro na digitação, pois escrevi ele logo depois dos eventos ocorridos, pois queria relatar com todos os detalhes possíveis. Agora dou início a um excitante e assustador relato. Todos os nomes citados neste relato estão trocados. 23 de abril de 2019. Olá, Ana. Me sinto um pouco boba de estar escrevendo isso e nem sei se eu vou enviar, mas por via das dúvidas vou relatar o ocorrido e se não derem nada, eu guardo como um período incrível e estranho que passei. Moro com os meus pais, minha irmã e dois gatos. Desde os meus 15 anos, eu sinto coisas estranhas em meu quarto, energias extremamente fortes, ao ponto de me fazer pegar no sono em segundos, como o efeito de uma anestesia. Tenho meu próprio quarto e meu próprio banheiro, mas eu sempre gostei de dormir na sala e usar o banheiro dos fundos. O primeiro evento que eu consigo lembrar nitidamente ocorreu há poucas horas atrás e ainda estou um pouco assustada no momento.